viagem. Olha aí, pessoal. E aí? Olha, pessoal. Bom, né? Bom valor. 2.200. Mas tem preço para vender. 2.200 aqui, viu, pessoal? Mas tem preço para vender. Certo? Olha. Mais baixa. Beleza, pessoal? 2.200. Pessoal, geralmente os carros de boi, sabe, fica próximo à entrada aqui da feira de gado. Se você estiver interessado, só é vir aqui, beleza? Olha só. Curta, compartilhe, inscreva-se no canal e vamos seguindo, pessoal. Roda de moto, rapaz. Quanto tá uma coisa dessa? 7.000. Eita! Olha aí, pessoal, 1.000 conto aqui, viu, isso aí? Bem feitinho, né? Bem feitinho, viu? Bem novinho também, olha. Bem feitinho. Não sabe nada aí. Bem feitinho mesmo. Pessoal, olha só. Vê se... Olha. Olha aí. Isso, pessoal. Bom, né? Olha, parafusado, viu? Aí, olha. É do senhor que tá de camisa cinza ali, viu, pessoal? Vê aí, ó. Viu? Esse carro aí tem o de carneiro ali. Beleza, pessoal? Vê aí, ó. E esse aqui, pessoal, de carneiro, olha. Viu? Olha. Parafusado também, olha. E prega aqui, viu? Nas rodinhas, olha. Viu? Olha aí. Olha embaixo também, pessoal. Olha embaixo como é. Viu? Pessoal, aqui é 200, pessoal, e ali é 700. Beleza, pessoal? 200 e 700, viu, pessoal? Vamos seguindo aí. Olha, pessoal, coisa bonita, olha. Isso? Olha. Olha as rodas, pessoal. Vê aí, olha. Isso, pessoal? Olha o eixo, pessoal, olha. Aqui embaixo. Certo, pessoal? Olha. Esse? Qual o valor? Qual o valor, senhor? Pessoal, 1.000 aqui, vê só. Tá vendendo. Certo? E tem o preço de vender, viu? 1.000. É isso aí, pessoal. Aqui é a pesquisa de preço das carroças, viu, pessoal? Curta, compartilhe. E vamos seguindo, pessoal.
Bem pessoal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Sou o Genesi Feiro do canal Genesi Fitando, fazendo mais um vídeo. Forte abraço, até mais. Fui. É?